por que que a Pinnacle é a melhor casa de apostas do mundo? Primeiro motivo, ela não limita os apostadores, ó, onde os vencedores apostam. Então aqui você pode apostar com tranquilidade, valores altos, e você não vai ser limitado. O que é ser limitado? É, normalmente nas outras casas de apostas, eu vou citar algumas aqui, mas a maioria delas, Bet365, propriamente uma Betano, Esportes da Sorte, Novibet, enfim, todas as bets aí, Superbet, todas essas casas, se você começa a ganhar dinheiro com consistência, elas vão te limitar, elas não vão deixar mais você apostar, ou vão deixar você apostar valores baixos. Então elas estão meio que te expulsando. A Pinnacle não, a Pinnacle você pode apostar sempre, ela nunca vai te expulsar, ela nunca vai te limitar, e você pode apostar valores altos. Então esse é o principal motivo da Pinnacle ser uma das melhores casas de apostas do mundo, tá? Segundo motivo, as odds, as cotações. As odds e cotações da Pinnacle são as melhores do mercado. Se você comparar com as outras casas, eu vou fazer uma pequena comparação aqui, vou mostrar para vocês. Olha só esse jogo do Cruzeiro. Eu vou entrar na Bet365. Olha só as odds desse jogo do Cruzeiro. 2,35 a odd para o Cruzeiro. Olha só a odd aqui na Pinnacle. 2,40. Então tem 5% a mais. A Pinnacle paga 5% a mais de lucro se você ganhar a aposta no Cruzeiro. Vamos ver agora no empate. 3,10 aqui, ó. 3,10 aqui na Bet365 o empate. Vamos ver agora lá na Pinnacle. Na Pinnacle tá um pouquinho mais baixo o empate. Pro empate valeria a pena até apostar na Bet365. Mas olha a odd do Inter. 13,41. 13,41 aqui na Pinnacle. E na Bet365, 13,20. 21% a mais lá na Pinnacle. Então, normalmente, assim, eu vou dizer que em 70% das vezes que vocês apostarem nos jogos, tanto de futebol, de tênis, basquete, de qualquer esporte, a Pinnacle vai ter odds melhores, vai ter cotações melhores aqui na Pinnacle. Então, por isso que ela também é considerada uma das melhores casas de apostas do mundo, né? Por causa das odds, das cotações. E o último motivo, o terceiro motivo, é que os limites são muito altos. Aqui você pode apostar valores muito altos. Por exemplo, é para apostadores que têm grana, cara. Um apostador que tem grana, ele não está preocupado se ele vai ganhar R$100 de bônus ou R$150 de bônus. Ele está preocupado justamente com isso que eu expliquei, com as odds. Se a odd é realmente boa ou não, porque esses 20%, se você aposta R$5.000, R$10.000, R$15.000, R$20.000, faz diferença esses 15%, esses 20%, esses 5% nas odds, tá? E aqui você pode apostar valores altos. Você pode apostar R$20.000, R$15.000, R$10.000, R$5.000, diferente em outras casas de apostas que você não consegue apostar esses valores altos. Eles não deixam você apostar valores de R$10.000, R$15.000 e ganhar 2, 3, 4, 5 apostas com esses valores. Em algum momento eles vão te limitar. Então a Pinnacle, ela combina esses três benefícios que fazem a diferença para ela ser considerada a melhor casa de apostas do mundo.